me life. Get stuck in it. You're alright. E aí, galera, tudo bem com vocês? Quero desejar um bom dia para todos vocês. Bom dia, meus amigos. Bom dia, boa tarde, boa noite. Como diz meu amigo Alfredo Souza. Ele não sabe que ele é meu amigo, mas ele é meu amigo. Eu assisto os vídeos dele, é da hora, mano. Gente, a gente tá aqui para reagir um 2 em 1. A gente vai reagir Transfiguração, do Kaito. E vamos reagir Starbucks, do Akashi Cruz, beleza? Verdade. E lembrando pra vocês, é pós-BGS, meus amigos. É então, pós-BGS, por isso que a gente tá acabado, entendeu? Meus amigos. É, hoje também vai sair vlog da BGS, aí vai. Acredito que seja o último vlog da BGS. E eu espero que vocês gostem. Se você puder deixar o like aí, é sempre de grande ajuda. Verdade, comenta quais outros sons vocês querem ver aqui no canal, que a gente vai trazer todos pra vocês com muita calma, beleza? Verdade, meus amigos. Então, sem mais delongas, já deixa aquele like pra fortalecer a gente. Então, bora mais um vídeo. Bora, meus amigos. Sei eu que os matei, garoto. Você usou de ave, então fez um favor. A vida humana não tem importância, ela somente existe. Inutilmente esse ciclo persiste, persiste, persiste. Espírito amaldiçoado, uma maldição se chama. Nasce tudo ódio, do medo, da raiva humana. Toda amargura em seus corações será o que gerará o reinado das maldições. Se fosse autoritário encrencado, mas como você é fraco, manter a calma. Responda a Roma, veja perguntado, o que vem primeiro, o corpo ou a alma? Pra mim vencer é necessário que no fim você me acerte. Com contato a sua alma muda a forma. Conteve minha transfiguração inerte. Humanos não costumam resistir quando sua alma deforma. Mas o que será que acontece com o vencer? Você será o primeiro que eu vou testar. Você será tipo experimento perfeito. Toda a minha gratidão não consigo expressar. Quando eu senti que estava perto do limite, se provou ainda mais forte, não para de pressionar. Vence, clássico, eu espero te reencontrar. A minha meta é apenas uma. Fomos forçados a perder o garoto, a perder o controle do suco. Igual você come quando sente fome. Mate alguém quando odia. Saiba, eu te dou permissão completa pra matar. Ei, garoto, é doutor. Quanto quem cê diz que eu tô? Não queria atrapalhar. Graças a vocês, como será que eu irei matar sua alma na próxima vez? Maldições irão prosperar, dos humanos será o fim. A nossa era vai chegar, o ralo. Transfiguração! Mas se quiser, nosso pacto acabou. Antes da morte, só veja eu sumir. Já chegou perto de trazer o meu filho. Nossa batalha foi interessante, não? Que começa o Halloween. Como é possível, sou verdade. Os boatos não dá para te acertar. É muito notório, você é um cara sangue frio. Mas se existe um limite que você quer sacrificar, definitivamente, coxo, você é o mais forte. Mas sua arrogância cantará o seu fracasso. Algo que saibam chamar, logo, logo terá sua morte. Porque Satoru Gojo foi selado. Então que comece o jogo. Seu eu o matarei. Hoje só pode ser o dia de sorte. Pois vem na minha frente, olha quem encontrei. Feiticeiro de classe. Na gratidão tente entender. E tá doido, não vai esquecer. Agora o resto é com você. Ai, porra. Eu procuro desesperança ao seu lado, mano. Um pouquinho mais de jeito, eu partiria seu canto. Me tá doendo. Então, garota, será perfeito matar agora. Sei que perceba o efeito da
sua amiguinha tá morta. O quê? Sua vida nas mãos, junto à sua sanidade. Acho que isso me toma. Sabe de uma coisa e o ditador. Nós somos iguais, nós somos iguais em tudo. Enquanto não entender, não pode ela me vencer. Expulsão de domínio, 2 microsegundos. É isso quando o ditador vai morrer. A dispensa de você eu dominar. Agora que arranquemos de você. Como que pretende só poder usar? Essa é a minha forma perfeita. Essa é a sua vida desgraçada. Vamos recordar só que eu vou ver. Merda, eu fui enganado. Ainda com a essência da minha alma. Fui derrotado. Somos iguais e são fato. Vamos, me ajude, gueto. Vamos, me ajude, gueto. Droga, traidor. Droga, traidor. Transfiguração. Caramba, mano, ficou perfeito! Gente do céu, velho. A sua cara eu vou quebrar! Ai, tô... Mano, o Kaito, nossa, ele tá lançando os sons atrás de sons. É véio. Só som brabo, mano, de mano, qualidade muito aí. Muito bom, velho. Ai, caraca, demais, tomou um spoiler pra caraca agora, mano. Esses acontecimentos da Nobara, puta. Não, eu quero que seja mentira isso, mano. Não quero, mano, que seja verdade. Mano, ele arranca a mão do cara também. O Gojo é selado. Mano, como e, que tipo, ele consegue selar? Às vezes a gente, mano, não dá nada assim pra ele no anime, mano. Mas ele se tornou no mangá. Deve ser do mangá, né, meus amigos? Sim, aí. Mas dá, no anime já dá pra gente perceber que, mano, ele é muito ambicioso, é, velho. E, tipo assim, ele tá disposto a fazer qualquer coisa pra ficar mais forte. Mais forte, é. E ele consegue ficar forte pra caramba. Tanto é que acha que aquele outro carinha morre também lá, né? O outro feiticeiro, óculos, né, o loiro. Verdade. Nossa, mano. Muito meus amigos, bom. Quando muito, você escutar muito, esse muito rap, como que vocês ficaram? Você que tá lendo o mangá, quando você lê o que que, mano, você surtou? Caraca, não dá pra acreditar. Gente, tá, mano, muito bom, velho. Nossa, do céu, esse refrão Kaito é destruiu, bom. Mano. Nossa, gostei. O refrão fica na cabeça. Gostei demais. Tá muito bom, gente. Nossa senhora, já vai pra minha playlist com certeza. Comentem pra gente o que vocês acharam, beleza? E já vamos pro próximo. Bora. Bora, meus amigos. Akash Cruz. Starbucks. Nunca fui de Starbucks. Fez
da cafeína dentro do meu corpo. Pico de energia caiu e eu fiquei bem morto. Tô abrindo o app só pra pedir mais um pouco, pensando no que ela faz. Eu já vou ficando nessas histórias. Refrão chiclete, meus amigos. Nossa, gostei. Eu cafeína girl. Starbucks. Essas Starbucks. Fica na cabeça, refrão. Mais um, vai. Essas Starbucks. Me deixam light. Caramba, gostei, gente. A gente refrão ficar na cabeça. Eu adoro essas ediçõezinhas assim, ó. Mano, topzera. Sabe uma coisa que me veio na mente agora, mano? E é feat slow, né, gente? A gente esqueceu de falar no começo aí. Isso, verdade, mano. Gostei demais, mano. A Caixa de Luz destruindo mais uma vez aí. É, se eu não me engano, é o terceiro som que a gente tá reagindo dele, né? Terceiro som que a gente tá reagindo. Tô gostando dessa vibe aí. E me veio uma coisa na cabeça agora. Tem ou não tem um feat dele com o MH Rap? Mano, se não tem, eu acho que seria da hora a vibe dos dois, hein, junto, hein? Eu acho que ia ser um som foda, hein? Eu também acho, verdade. Pessoa um fazer o do Gohan e outro fazer do Goku. Cê é louco, acaba tudo, acaba o mundo. Chega, mano. De Dragon Ball. Ah, nem tem muito Dragon Ball, mano. Cê é louco. Não, não tem. Gente, mas é isso. Comenta pra gente o que você achou. Eu gostei muito. Tô curtindo muito as músicas do Akashi aí. Isso. As vibes das músicas são muito boas e todas se colocaram. Sempre fala nos vídeos. Já deixa seu 2 em 1, 3 em 1, que a gente vai trazer pra vocês. É isso aí. Espero que vocês tenham gostado. Se você chegou até aqui. E gostou desse vídeo? Muito obrigada pelo seu like. Pelo seu feedback. Tamo junto. Então, até o próximo vídeo.